A lei 10.111 do governo do estado de Mato Grosso fala que todo cidadão matogrossense deve utilizar a máscara como proteção ao Covid-19. Eu estou ao lado aqui do comandante da Polícia Militar de Nova Chavantina, o Tenente PM Fernandes, e ele fala conosco aqui da TV Cidade e também nas redes sociais como a Polícia Militar está trabalhando aqui em Nova Chavantina em relação a esta lei. Boa tarde, comandante. Boa tarde a todos. Bom, a princípio a Polícia Militar está responsável aí contra essa fiscalização da lei de uso de máscara. A princípio nós estamos aí fazendo visitas e orientações, vejo que tem muita gente aí acatando aí as determinações quanto à lei, mas venho novamente aí pedir a colaboração, a conscientização de todos com relação a isso, porque a Polícia Militar ela já tem várias demandas com relação à segurança pública. Então, assim, nós não temos um efetivo suficiente para ficar uma guarnição exclusiva para fazer essa fiscalização. Por isso eu peço a todos que sigam as normas para que não haja necessidade de interferência ou atendimento por parte da Polícia Militar. Bom, nós estamos preocupados com a sua segurança e não ficar com outra demanda de fiscalização de máscara. Mas é a nossa função, nós fiscalizaremos. Mas eu peço que não haja necessidade da intervenção da Polícia Militar. Por isso eu peço a conscientização de todos no município de Nova Chavantina. Comandante, está sendo feito um trabalho junto aos comerciantes em relação a esta lei? Então, nós estamos aí fazendo visitas de acordo com a nossa demanda e o tempo que abre que a gente tem. Estamos fazendo essa visita aos comerciantes, procurando conversar, orientar, até porque a responsabilidade recai mais sobre eles. Porque se houver uma notificação, será não comerciante, conforme a lei. Então, ele tem que dar o exemplo, né, e cobrar dos clientes. Entendo que é complicado, até porque o cliente, muitas vezes, a pessoa não entende, né? Então, tem que ter esse tato aí de convencer a pessoa a utilizar a máscara e também atender o cliente, para não que não tenha nenhum problema. Mas nós temos que cumprir as normas e a Polícia Militar vai estar aí nas ruas orientando. E se houver necessidade, estaremos fazendo notificações também. Uma dúvida muito grande por parte da comunidade em relação aos condutores de veículos. Dentro do veículo, é necessária a utilização da máscara? Então, o que nós temos que compreender quanto à lei? A lei é o uso obrigatório da máscara em todo lugar público. Então, assim, o veículo está andando nas vias, via pública. Apenas a notificação que ficou para os clientes que estão dentro do estabelecimento comercial. Mas o uso obrigatório da máscara é em todo e qualquer lugar público. Então, dentro dos veículos também tem que ser utilizada essa máscara. O senhor ainda há pouco conversou com algumas pessoas aqui na fila da Casa Lotérica. Qual foi a informação? O que o senhor pediu a essas pessoas? Então, a gente procura estar sempre fazendo essas visitas e orientando. É muito difícil. Inclusive, nós tivemos verificamos ali alguns indígenas que, inclusive, não entendem nossa língua. Temos que pedir apoio para quem fale as duas línguas, o indígena que fale o português. Mas, fora isso, tem muita gente que não tem o bom senso de se preocupar com relação ao distanciamento, que existe o decreto quanto a evitar aglomeração. Fora a utilização de máscara. A máscara, como virou uma lei, está sendo mais cobrada e está havendo a possibilidade de notificação, as pessoas estão aderindo com mais facilidade. Agora, quantas filas para recebimento do auxílio, tendo causado muita aglomeração, ainda temos alguns tipos de problema, mas estaremos sempre nas ruas aí procurando orientar a população para que a gente tenha o mínimo desse distanciamento para evitar aglomeração também. Tenente, só para finalizar aqui, nós estamos vivendo um momento de muita incerteza, até porque não existe a vacina ainda para o Covid-19. Ou seja, as pessoas têm que levar que existe uma situação muito séria ocorrendo aí pelo mundo afora, né? Inclusive, bem tocado nesse assunto, peço a todos aí que não vejam essa utilização das máscaras e essa questão do distanciamento social como um problema e que irá acabar tão rápido, porque na verdade ninguém sabe até quando nós iremos passar por essa pandemia. Então eu peço a todos que conscientizem e que leve essa utilização da máscara como parte da rotina, assim como evitar a aglomeração, porque na verdade não existe nenhum estudo comprovado quando isso terminará, quando achará a vacina. Então, isso aqui, a princípio, até que mude, será a nossa rotina daqui para frente. Não sabemos até quando. Então,
Por isso peço a todos que entendam, compreendam, conscientizem que a nossa rotina não tem a data para acabar essa questão da utilização da máscara e aglomeração, então vamos todos de forma bem tranquila procurar entender que é necessário e que enquanto houver necessidade vai ter que ser usado. Ok, muito obrigado pelas informações. Eu conversei aqui com o Tenente PM Fernandes, que é o comandante da Polícia Militar em Nova Chavantina, e também aqui o terceiro sargento PM Vilela e o soldado Cavalcante. Ney Wellington, TV Cidade, SBT.